Olá, boa tarde. Hoje eu vou lançar um desafio a vocês. Você cresceu ouvindo aquela história de que o diabo é o pai da mentira? Em João 8:44 diz que desde o princípio o diabo foi homicida e mentiroso, e que ele é o pai da mentira. Agora aqui está o meu desafio. Eu desafio você a mostrar para mim na Bíblia onde o diabo diz uma mentira, uma apenas. Uma mentira. Uma mentira apenas. Já que ele é o pai da mentira, é o grande mentiroso, eu poderia pedir 10 mentiras, 20 mentiras, porque para um grande mentiroso, o que é 20 mentiras? Mas não, eu desafio você a mostrar na Bíblia onde o diabo teria mentido. Uma mentira só, apenas. Porque se você quiser saber se Deus mentiu, eu respondo: mentiu. E eu te mostro. Se você quiser saber, eu mostro várias mentiras. Eu posto aqui para vocês ou faço outro vídeo mostrando onde Deus mentiu. Eu vou fazer outro vídeo mostrando onde Deus mentiu, que é melhor. Deus mentiu sim, várias vezes. Aí, quanto aos homicídios, nós sabemos que o diabo matou 10 pessoas, mancomunado com Deus, com a ordem de Deus, com a autorização de Deus, foi lá e matou os filhos de Ló. Não partiu dele, assim, não foi uma coisa dele, que ele é mau, foi lá e matou os filhos de Ló. Foi uma coisa entre ele e Deus ali, uma treta deles. Agora, se ele é homicida, isso é mal, isso é ruim, quantas pessoas Deus matou na Bíblia? 2 milhões e tantos? É isso? Deus também é homicida? Ou só o diabo? O diabo matou 10, é homicida. Deus matou um monte de gente, aí ele não é homicida? Então, tá aí meu desafio. Mostre para mim uma mentira que o diabo tenha contado ao longo da Bíblia. Me mostra. E aí, nós vamos discutir, beleza? Pessoal, se inscreva no meu canal e vejam os outros vídeos tratando de vários temas. E tem também a série A Bíblia Como Ela É, onde nós mostramos as partes da Bíblia que a maioria dos cristãos não tem coragem de ler, tem medo de ler. Quando lê, distorce. Quando lê, busca outra parte lá, não sei da onde, para justificar, e aquele malabarismo todo, beleza? Nós mostramos essas partes. Curta a minha página, A Bíblia Como Ela É, vou deixar o link aqui embaixo. Ela também trata desse assunto. Eu tenho um grupo também, chama A Bíblia Como Ela É. É só você pedir lá que a gente te adiciona. Valeu, beleza? Abraço, tchau. Fiquem com os deuses.